O Salmo 107 é uma expressão de gratidão e louvor a Deus, enfatizando as maravilhas que Ele realiza na vida daqueles que o clamam em tempos de necessidade. Este salmo nos recorda que, ao buscar o auxílio do Senhor e confiar em Sua misericórdia, somos conduzidos a um caminho de bênçãos e libertação. Nele, testemunhamos como o poder do Senhor transforma vidas e restaura a esperança daqueles que enfrentam desafios. Que as palavras deste salmo inspirem confiança e gratidão em nossos corações. Este salmo nos lembra que, ao clamar ao Senhor em momentos de angústia, Ele não apenas ouve, mas também responde com libertação e bênçãos. Ele é a fonte da esperança, da restauração e do direcionamento. Que a mensagem deste salmo inspire a confiança de que, quando clamamos ao Senhor, podemos experimentar Sua bondade e maravilhas em nossas próprias vidas. Vamos ao Salmo. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a Sua benignidade dura para sempre. Assim o digam os remidos do Senhor, os que remiu da mão do inimigo. E os que congregou das terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, por caminho solitário, ou não acharam cidade para habitarem. Famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. E os guiou por caminho direito, para irem a uma cidade de habitação. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta. Os que se assentavam nas trevas e sombra da morte, sendo presos em aflição e ferro. Porquanto se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo. Assim, abateu o seu coração com trabalhos, tropeçaram, e não houve quem os ajudasse. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, e quebrou as suas prisões. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os tolos, por causa da sua transgressão e por causa das suas iniquidades, foram afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida, e chegaram até as portas da morte. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Enviou a sua palavra, e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com júbilo. Os que descem ao mar em navios, que fazem o seu trabalho nas muitas águas. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo. Pois Ele manda, e se levanta um vento tempestuoso, que eleva as suas ondas. Sobem aos céus, descem aos abismos, as suas almas desfalecem em angústia. Cambaleiam e andam como ébrios, e todo o seu juízo é nublado. Então, na sua angústia, clamam ao Senhor, e Ele os livra das suas tribulações. Faz cessar a tormenta, e acalmam-se as ondas. E alegram-se porque se aquietam, ou assim, os guia ao porto almejado. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no também na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciãos. Ele converte rios em deserto e mananciais das águas em terra seca. Uma terra frutífera em terra estéril, por causa da maldade dos que nela habitam. Converteu o deserto em lago e a terra seca em águas correntes. E ali estabeleceu os famintos, para fundarem uma cidade habitável. Lavraram campos e plantaram vinhas, e colheram os frutos da sua lavoura. Abençoou-os, e multiplicaram-se grandemente, e não diminuiu o seu gado. E,
de novo, foram diminuídos e abatidos pela opressão, aflição e tristeza. Derramou desprezo sobre os príncipes e os fez vaguear pelo deserto, onde não havia caminho. Mas levantou ao necessitado de um estado humilde e multiplicou as famílias como rebanhos. Os retos o verão e se alegrarão, mas o culpado tapará a boca. Quem é sábio observará estas coisas e entenderá as benignidades do Senhor. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Assim o digam os remidos do Senhor, os que remiu da mão do inimigo. E os que congregou das terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, por caminho solitário, ou não acharam cidade para habitarem. Famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. E os guiou por caminho direito, para irem a uma cidade de habitação. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta. Os que se assentavam nas trevas e sombra da morte, sendo presos em aflição e ferro. Porquanto se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo. Assim, abateu o seu coração com trabalhos, tropeçaram, e não houve quem os ajudasse. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, e quebrou as suas prisões. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os tolos, por causa da sua transgressão e por causa das suas iniquidades, foram afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida, e chegaram até as portas da morte. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Enviou a sua palavra, e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com júbilo. Os que descem ao mar em navios, que fazem o seu trabalho nas muitas águas. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo. Pois Ele manda, e se levanta um vento tempestuoso, que eleva as suas ondas. Sobem aos céus, descem aos abismos, as suas almas desfalecem em angústia. Cambaleiam e andam como ébrios, e todo o seu juízo é nublado. Então, na sua angústia, clamam ao Senhor, e Ele os livra das suas tribulações. Faz cessar a tormenta, e acalmam-se as ondas. E alegram-se porque se aquietam, ou assim, os guia ao porto almejado. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no também na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciãos. Ele converte rios em deserto e mananciais das águas em terra seca. Uma terra frutífera em terra estéril, por causa da maldade dos que nela habitam. Converteu o deserto em lago e a terra seca em águas correntes. E ali estabeleceu os famintos, para fundarem uma cidade habitável. Lavraram campos e plantaram vinhas, e colheram os frutos da sua lavoura. Abençoou-os, e multiplicaram-se grandemente, e não diminuiu o seu gado. E, de novo, foram diminuídos e abatidos pela opressão, aflição e tristeza. Derramou desprezo sobre os príncipes e os fez vaguear pelo deserto, onde não havia caminho. Mas levantou ao necessitado de um estado humilde e multiplicou as famílias como rebanhos. Os retos o verão e se alegrarão, mas o culpado tapará a boca. Quem é sábio observará estas coisas e entenderá as benignidades do Senhor. Dai graças ao Senhor,
Porque ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Assim o digam os remidos do Senhor, os que remiu da mão do inimigo. E os que congregou das terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, por caminho solitário, ou não acharam cidade para habitarem. Famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas tribulações. E os guiou por caminho direito, para irem a uma cidade de habitação. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta. Os que se assentavam nas trevas e sombra da morte, sendo presos em aflição e ferro. Porquanto se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo. Assim, abateu o seu coração com trabalhos, tropeçaram, e não houve quem os ajudasse. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas tribulações. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, e quebrou as suas prisões. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os tolos, por causa da sua transgressão e por causa das suas iniquidades, foram afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida, e chegaram até as portas da morte. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas tribulações. Enviou a sua palavra, e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com júbilo. Os que descem ao mar em navios, que fazem o seu trabalho nas muitas águas. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo. Pois ele manda, e se levanta um vento tempestuoso, que eleva as suas ondas. Sobem aos céus, descem aos abismos, as suas almas desfalecem em angústia. Cambaleiam e andam como ébrios, e todo o seu juízo é nublado. Então, na sua angústia, clamam ao Senhor, e ele os livra das suas tribulações. Faz cessar a tormenta, e acalmam-se as ondas. E alegram-se porque se aquietam, ou assim, os guia ao porto almejado. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no também na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciãos. Ele converte rios em deserto e mananciais das águas em terra seca. Uma terra frutífera em terra estéril, por causa da maldade dos que nela habitam. Converteu o deserto em lago e a terra seca em águas correntes. E ali estabeleceu os famintos, para fundarem uma cidade habitável. Lavraram campos e plantaram vinhas, e colheram os frutos da sua lavoura. Abençoou-os, e multiplicaram-se grandemente, e não diminuiu o seu gado. E, de novo, foram diminuídos e abatidos pela opressão, aflição e tristeza. Derramou desprezo sobre os príncipes e os fez vaguear pelo deserto, onde não havia caminho. Mas levantou ao necessitado de um estado humilde e multiplicou as famílias como rebanhos. Os retos o verão e se alegrarão, mas o culpado tapará a boca. Quem é sábio observará estas coisas e entenderá as benignidades do Senhor. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Assim o digam os remidos do Senhor, os que remiu da mão do inimigo. E os que congregou das terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, por caminho solitário, ou não acharam cidade para habitarem. Famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas tribulações.
E os guiou por caminho direito, para irem a uma cidade de habitação. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta. Os que se assentavam nas trevas e sombra da morte, sendo presos em aflição e ferro. Porquanto se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo. Assim, abateu o seu coração com trabalhos, tropeçaram, e não houve quem os ajudasse. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, e quebrou as suas prisões. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os tolos, por causa da sua transgressão e por causa das suas iniquidades, foram afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida, e chegaram até as portas da morte. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Enviou a sua palavra, e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com júbilo. Os que descem ao mar em navios, que fazem o seu trabalho nas muitas águas. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo. Pois Ele manda, e se levanta um vento tempestuoso, que eleva as suas ondas. Sobem aos céus, descem aos abismos, as suas almas desfalecem em angústia. Cambaleiam e andam como ébrios, e todo o seu juízo é nublado. Então, na sua angústia, clamam ao Senhor, e Ele os livra das suas tribulações. Faz cessar a tormenta, e acalmam-se as ondas. E alegram-se porque se aquietam, ou assim, os guia ao porto almejado. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no também na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciãos. Ele converte rios em deserto e mananciais das águas em terra seca. Uma terra frutífera em terra estéril, por causa da maldade dos que nela habitam. Converteu o deserto em lago e a terra seca em águas correntes. E ali estabeleceu os famintos, para fundarem uma cidade habitável. Lavraram campos e plantaram vinhas, e colheram os frutos da sua lavoura. Abençoou-os, e multiplicaram-se grandemente, e não diminuiu o seu gado. E, de novo, foram diminuídos e abatidos pela opressão, aflição e tristeza. Derramou desprezo sobre os príncipes e os fez vaguear pelo deserto, onde não havia caminho. Mas levantou ao necessitado de um estado humilde e multiplicou as famílias como rebanhos. Os retos o verão e se alegrarão, mas o culpado tapará a boca. Quem é sábio observará estas coisas e entenderá as benignidades do Senhor. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Assim o digam os remidos do Senhor, os que remiu da mão do inimigo. E os que congregou das terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, por caminho solitário, ou não acharam cidade para habitarem. Famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. E os guiou por caminho direito, para irem a uma cidade de habitação. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta. Os que se assentavam nas trevas e sombra da morte, sendo presos em aflição e ferro. Porquanto se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo. Assim, abateu o seu coração com trabalhos, tropeçaram, e não houve quem os ajudasse.
Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, e quebrou as suas prisões. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os tolos, por causa da sua transgressão e por causa das suas iniquidades, foram afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida, e chegaram até as portas da morte. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Enviou a sua palavra, e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com júbilo. Os que descem ao mar em navios, que fazem o seu trabalho nas muitas águas. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo. Pois Ele manda, e se levanta um vento tempestuoso, que eleva as suas ondas. Sobem aos céus, descem aos abismos, as suas almas desfalecem em angústia. Cambaleiam e andam como ébrios, e todo o seu juízo é nublado. Então, na sua angústia, clamam ao Senhor, e Ele os livra das suas tribulações. Faz cessar a tormenta, e acalmam-se as ondas. E alegram-se porque se aquietam, ou assim, os guia ao porto almejado. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no também na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciãos. Ele converte rios em deserto e mananciais das águas em terra seca. Uma terra frutífera em terra estéril, por causa da maldade dos que nela habitam. Converteu o deserto em lago e a terra seca em águas correntes. E ali estabeleceu os famintos, para fundarem uma cidade habitável. Lavraram campos e plantaram vinhas, e colheram os frutos da sua lavoura. Abençoou-os, e multiplicaram-se grandemente, e não diminuiu o seu gado. E, de novo, foram diminuídos e abatidos pela opressão, aflição e tristeza. Derramou desprezo sobre os príncipes e os fez vaguear pelo deserto, onde não havia caminho. Mas levantou ao necessitado de um estado humilde e multiplicou as famílias como rebanhos. Os retos o verão e se alegrarão, mas o culpado tapará a boca. Quem é sábio observará estas coisas e entenderá as benignidades do Senhor. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Assim o digam os remidos do Senhor, os que remiu da mão do inimigo. E os que congregou das terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, por caminho solitário, ou não acharam cidade para habitarem. Famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. E os guiou por caminho direito, para irem a uma cidade de habitação. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta. Os que se assentavam nas trevas e sombra da morte, sendo presos em aflição e ferro. Porquanto se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo. Assim, abateu o seu coração com trabalhos, tropeçaram, e não houve quem os ajudasse. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, e quebrou as suas prisões. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os tolos, por causa da sua transgressão e por causa das suas iniquidades, foram afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida, e chegaram até as portas da morte.
Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Enviou a sua palavra, e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com júbilo. Os que descem ao mar em navios, que fazem o seu trabalho nas muitas águas. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo. Pois Ele manda, e se levanta um vento tempestuoso, que eleva as suas ondas. Sobem aos céus, descem aos abismos, as suas almas desfalecem em angústia. Cambaleiam e andam como ébrios, e todo o seu juízo é nublado. Então, na sua angústia, clamam ao Senhor, e Ele os livra das suas tribulações. Faz cessar a tormenta, e acalmam-se as ondas. E alegram-se porque se aquietam, ou assim, os guia ao porto almejado. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no também na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciãos. Ele converte rios em deserto e mananciais das águas em terra seca. Uma terra frutífera em terra estéril, por causa da maldade dos que nela habitam. Converteu o deserto em lago e a terra seca em águas correntes. E ali estabeleceu os famintos, para fundarem uma cidade habitável. Lavraram campos e plantaram vinhas, e colheram os frutos da sua lavoura. Abençoou-os, e multiplicaram-se grandemente, e não diminuiu o seu gado. E, de novo, foram diminuídos e abatidos pela opressão, aflição e tristeza. Derramou desprezo sobre os príncipes e os fez vaguear pelo deserto, onde não havia caminho. Mas levantou ao necessitado de um estado humilde e multiplicou as famílias como rebanhos. Os retos o verão e se alegrarão, mas o culpado tapará a boca. Quem é sábio observará estas coisas e entenderá as benignidades do Senhor. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Assim o digam os remidos do Senhor, os que remiu da mão do inimigo. E os que congregou das terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, por caminho solitário, ou não acharam cidade para habitarem. Famintos e sedentos, a sua alma neles desfalecia. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. E os guiou por caminho direito, para irem a uma cidade de habitação. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta. Os que se assentavam nas trevas e sombra da morte, sendo presos em aflição e ferro. Porquanto se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo. Assim, abateu o seu coração com trabalhos, tropeçaram, e não houve quem os ajudasse. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, e quebrou as suas prisões. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os tolos, por causa da sua transgressão e por causa das suas iniquidades, foram afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida, e chegaram até as portas da morte. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Enviou a sua palavra, e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com júbilo. Os que descem ao mar em navios, que fazem o seu trabalho nas muitas águas. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo.
Pois ele manda, e se levanta um vento tempestuoso, que eleva as suas ondas. Sobem aos céus, descem aos abismos, as suas almas desfalecem em angústia. Cambaleiam e andam como ébrios, e todo o seu juízo é nublado. Então, na sua angústia, clamam ao Senhor, e ele os livra das suas tribulações. Faz cessar a tormenta, e acalmam-se as ondas. E alegram-se porque se aquietam, ou assim, os guia ao porto almejado. Louvem ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no também na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciãos. Ele converte rios em deserto e mananciais das águas em terra seca. Uma terra frutífera em terra estéril, por causa da maldade dos que nela habitam. Converteu o deserto em lago e a terra seca em águas correntes. E ali estabeleceu os famintos, para fundarem uma cidade habitável. Lavraram campos e plantaram vinhas, e colheram os frutos da sua lavoura. Abençoou-os, e multiplicaram-se grandemente, e não diminuiu o seu gado. E, de novo, foram diminuídos e abatidos pela opressão, aflição e tristeza. Derramou desprezo sobre os príncipes e os fez vaguear pelo deserto, onde não havia caminho. Mas levantou ao necessitado de um estado humilde e multiplicou as famílias como rebanhos. Os retos o verão e se alegrarão, mas o culpado tapará a boca. Quem é sábio observará estas coisas e entenderá as benignidades do Senhor.